pandemia chegou assustando todo mundo e aqui no consultório temos muitas fraturas dentais. Isso acarreta pelo problema que é o ranger dos dentes. Os dentes se mantêm encostados, fazendo um atrito firme, fazendo com que esses dentes estourem. Um tratamento que todos os médicos estão passando e nós dentistas também auxiliamos nisso é a placa de bruxismo. É uma placa chamada placa de Michigan. É uma placa rígida. Isso promove um deslizamento em grupo, protegendo todos os dentes e evitando a fratura.